na eleição passada, em 2014, o povo de Roraima fez a sua opção. E eu acredito que fez na esperança das promessas ditas na campanha eleitoral. Não cabe a gente julgar que o povo errou. O povo acreditou. E um povo humilde. Nós temos aqui um estado muito heterogêneo, né? Nós temos aí praticamente 50% da população, nossos amigos, nossos irmãos roraimenses que nasceram aqui, que são as pessoas que aqui, na segunda, terceira, quarta geração, estão com suas famílias aqui. E nós temos aqueles que vieram de fora, como eu, há 25 anos atrás, que escolhi para constituir uma família, para trabalhar, e aqui estou. E nós fizemos a opção na eleição passada. E então não cabe aqui eu estar julgando o povo. A gente escuta muito: ah, o povo tem um governo que merece. Não, não é assim. Se o governo está errando, o governo é o culpado. O povo não é culpado, porque o povo escolheu acreditando. Votou na esperança. A legislação tem um programa eleitoral que você vai para a televisão e diz: olha, eu vou fazer isso, vou fazer aquilo, eu prometo que vou fazer isso, eu vou dar emprego, eu vou aumentar o preço do crédito social, eu vou fazer obras, eu vou fazer isso, a saúde vai melhorar, a educação vai melhorar. Então todo mundo acreditou. Então a opção foi feita. Infelizmente, atrelado a essa crise nacional e aqui a tudo isso que a gente está vendo acontecer, e não é o Anchieta que está dizendo, é público, não precisa estar dizendo o que está acontecendo, o povo está acompanhando aí. A gente não pode perder a esperança. A gente não pode perder a fé. Cada um tem que cumprir o seu papel. Eu só posso dizer que, felizmente, na democracia, e nós temos aqui esse sistema democrático, vamos ter ainda que esperar ainda mais 3 anos em 3 meses. Como? Tem que esperar, não adianta. Eu acho que a gente tem que amargar esses 3 anos e 3 meses, talvez com a presidenta Dilma, ninguém sabe a situação dela, porque está muito complicada lá em Brasília. E aqui, eu até queria que a governadora acertasse, porque não nos dá satisfação nenhuma ver o povo sofrendo. Você acha que eu vou ficar feliz porque no meu governo tinha 50 mil famílias e agora só tem 25 mil a metade? Poxa, Cheta, que bom, tá vendo aí, o povo tá com saudade. Não, isso não me traz felicidade. Isso não me traz felicidade. Eu gostaria muito que a governadora fizesse um esforço, mas não só em 2018, no último ano não, tem que ser agora, né? O povo não vai aguentar esperar esse tempo todo, vai ser só em 2018? Não, agora. Faz um esforço, rever esses contratos. Eu vi hoje a televisão aí dizendo que o Ministério Público mandou cancelar a compra dos fardamentos. 15 milhões de fardamentos, 170 mil, 150 mil kits. Nós só temos 75 mil alunos. Então, revê isso aí. Faz um esforço e volta a pagar o crédito a 50 mil famílias. Isso é muito importante, esse dinheiro circula. Isso ameniza a fome de muita gente. Então, o que eu peço às pessoas é paciência. Cada um fazer o seu papel. Eu acho que nós temos que ajudar no que puder. Eu, particularmente, se eu puder ajudar de alguma forma, vou. Não estou aqui para atrapalhar, nem de longe. Esse estado eu escolhi para morar, é um estado que eu amo, que eu gosto. O senhor prega a união pelo bem do nosso povo. Prega a união porque fiz isso em 2010. Eu fiz o maior arco de aliança em 2010. Tá entendendo? Eu estou aqui para conversar. Se a governadora me chamar: Anchieta, vem aqui conversar comigo, por favor. Eu vou, é o maior prazer. Se a prefeita me chamar, eu vou conversar com a prefeita. Eu não tenho dificuldade de conversar com ninguém. Se eu puder colaborar, se eu puder cooperar, eu vou. Qual o problema? Esse estado é muito maior do que a questão política. Esse estado é muito maior do que a perseguição que está tendo aí. Eu nunca persegui ninguém, eu nunca demiti. Quem trabalhou comigo sabe que eu não perguntei: votou em mim, votou em A, votou em B. A situação criada no governo aí é uma situação de ditadura, de terrorismo, né? Se você votou no Anchieta, no Chico, no 40, sai, tá fora. Se você pegar uma foto, pelo menos diz, eu me custa acreditar, dizem que se você pegar uma foto na campanha, se o Isaías Maia tirar uma foto junto do Anchieta, do candidato Chico, tá desempregado, não pode trabalhar no governo atual. Que isso? Eu respeito com as pessoas. As pessoas dependem desses empregos. As pessoas não podem ser penalizadas porque fizeram uma opção política diferente. Isso não é uma casta, isso não é uma oligarquia, isso não é... Tá entendendo?